Olá, bem-vindos à série Sabbat Mental. Eu sou o psicanalista Derek William. O episódio de hoje é Só por Hoje. Oi, gente, eu tô passando pra falar pra vocês sobre a promoção de começo de ano de maquiagens da Avon. São os melhores e mais vendidos produtos por até 40% de desconto, com muita cor e qualidade. Não vai perder essa oportunidade. Bora colorir a necessaire. Corre lá pra ver. O slogan de um programa de recuperação de dependentes é apenas por hoje. Isso me ajuda bastante nessa pandemia. Lembrar de viver o presente é muito importante. Viver um dia após o outro. Principalmente em um dia ruim. Como esses que estamos passando, aqui em Manaus. Um tempo onde todos lutam contra o estresse, o medo e a incerteza. Aprender a viver um dia de cada vez é muito importante. E não se cobrar muito também é uma ótima ideia. Perguntas como: quando uma vacina estará disponível na minha cidade? Quem terá prioridade? Onde será distribuído, e por quem? Se eu conseguir a primeira dose, uma segunda dose estará disponível? E se não tiver uma segunda dose, por quanto tempo estarei protegido? Se eu pegar a coronavírus, vou parar em um hospital com um respirador? Eu vou morrer? Eu sou um ancião, por isso sou mais vulnerável. Assim como nós, que lidamos com essas incertezas do cotidiano, existem pessoas que lutam contra o vício de um ente querido. E essas incertezas de agora não são tão estranhas para eles. O estresse, o medo e as incertezas, todas as quais suscitam dúvidas, fazem parte da vida dessas pessoas muito antes da pandemia. Essas pessoas fazem perguntas como: se o meu ente querido algum dia vai parar de ser viciado e buscar a recuperação? O que acontece se ela perder o emprego, a casa e os filhos? Ela vai cair na prisão? Ou pior ainda, overdose e morte? Devo intervir e tentar deter a loucura, ou me distanciar e deixar as coisas se desenrolarem sem interferir? E como me desapego com amor? Só por hoje pode ajudar a acalmar um pouco de nosso estresse, medo e incerteza. Só por hoje tentarei viver este dia apenas, e não enfrentarei todos os meus problemas de uma só vez. Lembre-se de não projetar para o futuro seus medos, e não fique obcecada com o passado. Só por hoje vou deixar as coisas serem como são. Não vou tentar ajustar tudo aos meus desejos. Não tente mudar alguém por meio de vergonha, de culpa ou manipulação. Só por hoje não vou criticar nada. Nem tentarei melhorar ou regular ninguém, além de mim mesmo. Não guarde ressentimentos, mas abandone o julgamento e as expectativas. Certa vez, bem tarde da noite, uma mãe recebeu o telefonema de seu filho adulto, que morava em outro estado. Seu carro havia quebrado novamente. Ele estava agitado e sentindo pena de si mesmo. Ele dizia assim: eu ajudo todos os meus amigos, e ninguém está disposto a vir e me ajudar. Felizmente, essa mãe era membro de uma associação de psicanálise, e conseguiu que o carro fosse rebocado para uma garagem, assegurando-lhe que tudo daria certo. Essa mãe, psicanalista, sugeriu que o seu filho tivesse uma boa noite de sono, e disse que o amava. Com certeza, se fosse você nesta situação, teria ficado agitado pelo resto da noite e perdido o sono pelo seu ente querido, mesmo sabendo que tudo está resolvido. Mas assim como está a mãe, naquela noite, precisamos conseguir nos acalmar, beber uma xícara de chá de ervas e ler um bom livro. Só por esta noite, que tal agir como esta mãe? Às vezes é necessário aceitar que você fez o melhor que pôde. E lembrar de que você também merece e precisa descansar. Durma bem você também. Comece a parar de viver os problemas dos outros. Durma bem você também. Um poema escrito por Mary Oliver, em seu livro Manhãs em Blackwood, expressa algo bem importante sobre o que estamos falando hoje. O que eu quero dizer é: passado é passado. E o presente é o que sua vida é.
e você é capaz de escolher o que será. Aceitar o que sua vida é e escolher como ela será pode proporcionar algo confortável e paz em tempos difíceis. Gostou do conteúdo? Seja inscrito. Acompanhe o próximo episódio da série. E até a próxima, se Deus quiser. Just woke up from a bad dream. I didn't want that. I'm so real, cause I felt everything. Said you were deciding to leave me. See, you're not going to, that I'm gonna leave you. No more self-esteem. Listen, let me breathe. That's the real.